Marcha, rapaziada, estamos aqui na 23 já, corredorzão, faixa azul pra moto. Isso aqui salva muito, ajuda muito, moleque. Deveria ter em todas as avenidas. E querendo ou não, óbvio, tem uns motoca que abusa também. Mas aqui, você estando aqui, o cara do carro vai saber que você tá aqui, tá ligado? Então, quando ele for mudar de faixa, ele vai ter muito cuidado. Vai ter uma atenção a mais, tá ligado? Porque ele sabe que aqui é o lugar da moto.